Aqui é a Bowery, mas cadê o Dr. Michaels? Estamos prontos, Dr. Michaels. Isso é o bafo do diabo. Se chama GR-27, não? Ah, tanto faz, mas tomem cuidado. Nas mãos erradas, isso pode... Não se preocupe, somos os melhores do mundo. Ah, já me sinto bem melhor. Código 381, pacote a caminho. Por aqui, Dr. Michaels. Que droga é essa? Bem-vindo a bordo. Me larga! A gente resolve! É, claro que sim. Yuri, eu tô atrás do Martin Lee. Acho que ele pegou o Dr. Michaels e o bafo do diabo. Entendido. Mais unidades a caminho. Pelo menos ele levou o Michaels vivo. Deve querer forçá-lo a produzir mais bafo do diabo. Tenho que parar aquele caminhão. Ou tanque, ou sei lá. Spider-Man, afaste-se! Você está atrapalhando a operação.
Pois não, mas eu não aprovo a Operação Mística de Manhattan. Destruirá todos os pecadores! Desculpa! E me entregue! Eu queria te trazer aqui. Minhas habilidades me dão certa persuasão. Andei observando você. Eu estava te esperando na prefeitura. Você não apareceu. Onde estava? Isso é real ou é a minha mente? É uma pena tantos morreram sem nenhum herói para salvar. Aquele policial salvou sua vida, não é? Ele estava aqui por sua causa. E o Norman queria usá-lo. Uma atitude inútil. E onde estava o Norman durante tudo isso? Fugindo como um rato. Ele sabia o que ia acontecer. E fugiu. Norman é um câncer oculto nessa cidade. Ele deve ser removido sem deixar qualquer vestígio na sua condição.
Norman se esconde em uma máscara de mentiras. Eu vou destruí-lo e mostrar que ele é. Coloque a máscara. Torne-se um de nós. Valeu, mas eu dispenso. De um jeito, tio. Você vai se juntar a mim. Oh, oh. Todas as almas perdidas, as vítimas inocentes que você não salvou. Martin, o sangue dele está nas suas mãos. Você pode deter Oslo. A força você já tem. Posso cuidar do destino. Seus cadáveres ficaram na trajeta e você não fez nada. Eu posso salvar todo mundo. É uma vida por uma cidade de almas. Você defende o Osborne sentado em sua torre de marfim? Isso não é real. Mostre sua verdadeira força. Ajoelhe-se diante de mim, o Osborne Máscara, e expor você! As sombras pertencem a mim, e eu darei força a elas! A máscara! O quê? Eu tenho que destruir a máscara! Vai! Não vou te abandonar na escuridão, Martin! Destruir e transformar em um vegetal. Você não pode! Você pode voltar pra luz! Forjar sua companhia e matar todos os inimigos. Por não! Você tá bem? Eles pegaram? Sim. Eu devo me preocupar? Muito. Você é bem popular. Cadê o soro? Levaram. De descoia! O suposto super-herói. Você acha que salva os outros, mas só piora as coisas. A culpa é sua. Minha culpa? Ele estava sob sua proteção. Precisa mesmo de duas? Pare! Vamos avisar o Sr. Osborne agora! Eu vou com ela. Obrigado. Vou lembrar disso. Yuri, me diz que tem uma pista da localização do Martin Lee. Temos a gravação de um cara no café. Parece que ele entrou em um sedã preto depois da batida. Sedã preto, maravilha. Me deixa terminar. Sabemos uma parte da placa e um dos agentes achou um sedã preto compatível no estacionamento perto da Canal e da Hudson. Você é uma boa policial, Yuri. Tô indo.
Spider-Man. Alô? Isso tá funcionando? Doutor Michaels, como você me ligou? Peguei emprestado um rádio da Sable. Escuta, terminais de transporte são os pontos mais prováveis de liberação do bafo do diabo. Aeroportos, pontos de ônibus, estações de trem. Se espalha como o vento desses lugares. Por que a Oscorp tá fazendo uma arma biológica na cidade? Não deviam usar um bunker no Ártico? O bafo do diabo é pessoal para o Norman. É a obsessão dele há décadas. O projeto quebra todas as leis estaduais e federais. Mas ele não se importa. Se a população descobrir, a reeleição dele já era. Esquece a reeleição. Ele seria julgado em Haia por crimes de guerra. Por que tá me falando isso? Você não é tão culpado quanto Norman? Sim, totalmente. Mas as atitudes do Lee foram um alerta. Nós ignoramos os riscos do projeto por muito tempo. Eu confio em você, Spider-Man. Você é o único que tenta fazer a coisa certa. Por favor, proteja a cidade dos nossos erros. Vive onde Judas perdeu as botas, já sabe da perseguição em alta velocidade entre a polícia, o Spider-Man e os demônios. Mais uma vez, o Spider-Man pega uma situação ruim e deixa mil vezes pior. E temos um ouvinte muito inteligente que concorda comigo. Você está no ar com J. Jonah Jameson. É, Sr. Jameson. Eu estava indo para o trabalho e quase fui atropelado. Eu sei que o Spider-Man salvou a vítima do sequestro e acho isso ótimo, mas eu podia ter morrido. Não só você. Esse é o problema daquele maníaco mascarado. A polícia pode coordenar esforços, interditar ruas, bloquear passagens inteiras, porque são uma equipe. O Spider-Man é o único homem que só liga para uma coisa. Spider-Man! E você quase pagou por isso, com sua vida! O bafo do diabo sumiu. Vou ligar pra MJ e avisar. Aqui é a Mary Jane Watson. Deixe uma mensagem e eu ligo de volta assim que puder. O que você tá aprontando, MJ?